Olá a todos e bem-vindos ao Dash Debate. Eu sou Rodrigo Digital e o objetivo desse programa é trazer para vocês as principais personalidades que estão envolvidas em blockchain e criptomoedas no Brasil e no mundo. Sempre conversas super inteligentes aqui no nosso canal Dash Dinheiro Digital. Não se esqueça de se inscrever no YouTube agora clicando no sininho e também no botão de se inscrever. Deixe seu comentário no vídeo com a opção de quais programas você gostaria de estar assistindo aqui. E é claro, também estamos presentes no Twitter, Facebook e no Instagram. Bem-vindos ao Dash Debate. É isso aí, galera. Bem-vindos ao debate descentralizado. Esse debate número 4 aqui no canal Dash Dinheiro Digital. Vou estar aqui hoje com mais 5 personalidades que não estiveram presentes no debate ainda. Em primeiro lugar, muito bem-vindo a todos. Temos o Albi Azevedo, fundador da Coindex. Temos também o Vinícius Simões, fundador da Kamani, processador de pagamentos. Temos também o Diego Nune, da Global Money Trading, que faz OTC no Brasil. O Anderson Vieira, gerente de produtos da Stratum Coin BR, e também o Guilherme Piccoli, aquele que é o CEO do Acesso Bitcoin. Muito bem-vindo a todos. E no programa de hoje vamos estar conversando, claro, aqui na nossa série de debates, o futuro das exchanges no Brasil, né? Isso também vale para o pessoal do setor de pagamento, para quem faz OTC. Mas vamos começar aqui com uma pergunta que surgiu, né, no debate passado, aonde nós falamos do famoso Zé com Zé, ou de exchanges que fazem aquela trambicagem de bots para criar um volume, né, dentro da própria exchange. Isso é saudável para o mercado ou não? E qual que é o ponto de vista de vocês, né, em relação a esses bots que fazem trades dentro das próprias exchanges? Vamos começar ali agora com o Albi Azevedo, fundador da Coindex. Olá, na minha opinião, os bots que são utilizados, eles estão ali dentro para fazer com que as exchanges tenham um volume maior e uma quantidade de trâmites bem rápidos. Eu acredito que nada que você use para fazer com que o pessoal que está do outro lado pense que você está criando um volume maior é válido, né? Então, na minha opinião, hoje em dia, com o número de exchanges que nós temos, a gente tem visto que alguns rankings que estão acima e abaixo dessas exchanges significam que elas estão utilizando mais ou menos os bots e fazendo com que haja uma mudança de ranking a fim de atrair novos clientes. Bom, obviamente que existem os dois lados da moeda, né? Porque você consegue agilizar todo o trade dentro do ambiente e fazer com que as pessoas tenham mais dinâmica no desenvolvimento do trabalho de fazer trocas de moedas. Agora, na minha opinião, como eu sou um cara que está trabalhando único e exclusivamente buscando a descentralização, ou seja, o trabalho em que uma pessoa troque com a outra diretamente os assets, né? Tanto a cripto quanto a fiat, eu simplesmente não acredito e não gosto de nenhum modelo de centralização, modelos de exchanges que estão utilizando qualquer tipo de argumento para se acelerar perante o mercado. Vamos lá, Guilherme Piccoli, Acesso Bitcoin. Cara, de forma alguma eu acho válido. Eu acho que são medidas bem feias. É num mercado hoje em dia que entrou muita gente com know-how de tecnologia. É um mercado que agrega bastante gente desse nicho. E em certos momentos parece até fácil tu fazer uma ação dessas que vai te forjar volume, vai forjar liquidez. De forma alguma eu acho isso viável. Eu não vejo isso como o pior dos mundos, porque eu acho que empresas que fazem isso estão comprando uma passagem barata
para um lugar, eles estão vão ser empresas que não acharam outra forma de se alavancar no mercado, vão ser empresas que precisam se apoiar em nesse tipo de medida para mostrar valor para os seus clientes, para mostrar valor para competidores. Então eu acho que não é algo tão nocivo assim. Porém, eu acho, enfim, quem faz, eu condeno, eu acho feio. É nocivo sim para o mercado, mas eu não acho que seja o fim do mundo, porque quem está fazendo isso provavelmente não vai sobreviver durante muito tempo no mercado. Quem está fazendo isso está olhando para as alternativas erradas, em vez de estar melhorando o produto, em vez de estar focando na operação, em vez de estar tentando inovar de alguma forma. Esse cara está num atalho barato e está tentando fazer entrar no jogo pela porta dos fundos. Então acho que não é válido, não acho que é o fim do mundo, não acho que vai ferir ninguém a curto prazo, e é isso. Vamos lá então, aqui a Vinícius Simões da Camani. Olá, eu também acredito que isso não seja uma medida saudável, acho até que isso é totalmente desnecessário. Acredito que os clientes olham para uma exchange que altera o volume, ou controla esse tipo de alguma forma, os clientes sabem disso. Nós que estamos dentro da comunidade vemos em vários grupos pessoas que observam esse tipo de movimentação, e a empresa acaba ficando com uma fama ruim diante do mercado, né? Porque as pessoas sabem, os clientes sabem, a comunidade sabe, e eu acho que a empresa acaba se prejudicando tendo esse tipo de atitude. É isso, eu acho totalmente desnecessário e não acho válido isso, eu acho prejudicial para a própria empresa. Bacana. Próximo, Anderson Vieira, da Stratum Coin BR. Bom, Rodrigo, eu acho extremamente prejudicial, acho feio, acho... E ainda assim, acho que é uma... como tentar enganar o cliente assim, da forma mais leviana e a menos rentável, assim, né? O fato de você ter muito volume é sim um pequeno diferencial perto de outras coisas que uma exchange deve ter, né? Se eu quisesse trabalhar no mercado viciado, eu trabalhava ainda no mercado de ações, que hoje a gente sabe que é, e que tem todo tipo de manipulação. Então eu acho extremamente ruim. A gente vende toda vez que com palestras, em meetups, em tudo que com usuários novos de criptomoedas, a gente conversa sempre da transparência, da descentralização, tudo. E quando eles se deparam com uma coisa dessa, é prejudicial para todo mundo, né? Não importa aonde no ecossistema de cripto você está, esse tipo de prática só depõe contra, né? Já toda aquela parte da mídia de dizer que é bolha, que é manipulado, que tererê, isso acaba sendo um tiro no pé. Então, se eu não concordo, não acho válido. Diego Nunes, da Global Money Trading. E aí, pessoal? Cara, eu acho que a gente tem assim, categorias diferentes, né? A gente está falando de uma forma genérica de robôs, e eu acho que robôs de liquidez são válidos. Parece post patrocinado, mas a gente, na Global, a gente oferece esse serviço de market making para as exchanges, a gente fornece liquidez. Mas o que a gente fornece é um serviço legítimo e a gente coloca ordem no book como qualquer usuário colocaria ordem no book. Eu acho que isso é válido porque a gente ajuda a ter liquidez e ajuda a ter ordens de verdade. O que é prejudicial para o mercado como um todo é quando a gente tem execução interna na plataforma entre ordens da própria exchange, né, para poder forjar volume. E aí isso é muito prejudicial, especialmente... É uma coisa que é decepcionante para o usuário quando ele for usar a plataforma. Quem está sempre no mercado, quem está sempre passando por várias plataformas, você repara, quando você entra numa plataforma que declara que tem um volume super alto, e aí você coloca uma ordem e você vê que aquela ordem não anda, o book não está saindo nada, ou quando sai é num ponto do book que você vê que não,
não parece legítimo, são volumes altos em áreas que ninguém executaria normalmente. Então você repara que não são ordens reais, e aí isso sim é prejudicial, né? Porque é uma quebra de expectativa, é uma quebra de confiança da comunidade, isso tudo eu acho muito ruim. Eu acho que robô, negociação por API e tudo mais, isso é normal nas exchanges grandes, mas desde que sejam ordens válidas, ordens legítimas, apesar de serem criadas por robôs, mas que não sejam ordens internas e que não sejam da própria exchange ali, que não sejam falsas principalmente, né? Que estejam disponíveis para os usuários. Bem legal. E pessoal, queria até a pessoa que está em casa, deixa seu comentário, deixa informação, opinião, alguma experiência que você já teve em relação a isso, em qualquer exchange, né? Não relacionado ao pessoal que está aqui nessa entrevista, mas de qualquer outra exchange do Brasil também. E eu quero deixar bem claro, pessoal, essa série de debates aqui que eu organizei juntamente com a Stratum, com a MBR, que está dando apoio para essa série de debates, eu estou convidando a todos os CEOs ou diretores, fundadores de várias exchanges. E interessante que eu já ouvi vários nãos de exchanges razoavelmente médias e médias para grande, que disseram que não gostariam de se expor. E eu achei isso até que interessante, né? E eu quero perguntar para vocês, o quanto vantajoso é para uma exchange hoje literalmente mostrar a cara, falar o nome, dizer quem é quem está atrás do projeto, porque realmente, né, as exchanges, as operadoras estão lidando com um dinheiro, um investimento de pessoas. Pessoas trabalham ali semanas, meses e anos para juntar o seu dinheiro para passar essa... para investir ou comprar criptomoeda, passando essa confiança para exchange. Porém, tem várias exchanges que não são muito claras. O quanto isso pode ajudar ou prejudicar o mercado? Vamos começar com o Anderson da Stratum. Anderson Vieira da Stratum com a BR. Ah, Rodrigo, eu gostaria que tivesse exposição, eu gostaria de ouvi-los, eu gostaria de, acho que todo usuário, todo cliente gostaria de ouvir as palavras de que o CEO ou de que alguém responsável pela empresa pudesse dizer sobre falar o que realmente está acontecendo, tirar alguma dúvida. Eu acho super válido, eu acho que aqui tem exemplos de pessoas e não com todos aqui, eu conheci alguns agora, outros, por exemplo, como o Albi, a gente se conversa praticamente diariamente com outras exchanges também, e dali surgem ideias, dali surgem coisas que era legal expor para os clientes. Por exemplo, de como funciona o seu book, do que tem, do que não tem, do que é fácil, do que não é. A gente está criando várias coisas dentro da Strat, e uma delas é um diário de responder dúvidas dos clientes, e as dúvidas serão todas respondidas das piores, das mais cabeludas, as mais simples, né? E eu gosto, eu preferiria que viesse se expor, que viesse se falar. Eu acho que nem a palavra expor, não é isso. É ter um contato, ter um canal bacana como o seu, de credibilidade, que a gente possa vir aqui conversar e dar opinião. Por exemplo, agora na rodada teve opiniões distintas do que acho e o que não acho, e todo mundo tem um respeito aqui. Eu não acho que quem falou uma coisa diferente da minha está errado ou não. A gente está criando esse ecossistema, está unindo todo mundo, cada um tem seu nicho e pode ser bem vantajoso para o ecossistema de criptomoedas. Excelente, excelente. Guilherme Piccoli, acesso Bitcoin. Eu separo essa resposta, na verdade, de duas formas. Eu acho que para o ecossistema, para o cliente, isso é péssimo. Eu sou muito novo, na verdade, a Acesso é bem nova no mercado, então qualquer coisa que eu diga referente a ecossistema, mercado, provavelmente talvez até inocente, mas eu acho bem nocivo, sim, grandes empresas ou até médias empresas. É nocivo para o mercado, nocivo para o cliente. Eu acho que o cliente, querendo ou não, vai acabar... Eu sempre digo que a internet ela tem sua própria vontade, né, sua própria força, então o cliente vai ver esse tipo de coisa com o passar do tempo, o cliente talvez comece a prestar atenção em quem está mais no radar, em quem está aparecendo, em quem está sendo mais transparente, em quem está exposto. Então é um tiro no pé que essas empresas estão se dando, mas isso eu digo em respeito a ecossistema, a cliente.
tem uma outra parte de negócio, tem uma outra parte de o empreendedor por trás, a visão do negócio por trás, e eu respeito completamente. Eu acho que cada um tem sua visão, que quer, o seu jeito de chegar lá, tem suas ideias de como implementar, de o que fazer, está traçando o seu caminho, e esse cara, essas pessoas que decidiram talvez não se expor, não, eles têm um motivo por trás disso, e eu acho válido. Eu respeito isso, eu acho bem interessante. Ok. Só deixa eu terminar, desculpa. É nocivo, é ruim pra gente, porque, putz, não é com um sistema tão legal quanto esse. Esses caras com certeza estão acertando a mão em algumas coisas, tem muito a aprender e ensinar pra gente. Então, isso infelizmente é triste, mas é respeitável. Legal. Diego Nunes, Global Money Trading. Pessoal, eu acho que assim, tem muita coisa de gente que quer resguardar a imagem, às vezes por medo, né? Ah, a gente vive no Brasil e tudo mais. Eu não acho, claro, eu não tenho uma empresa muito grande para me preocupar com isso, mas eu entendo esse lado. Mas por outro lado, é um mercado que depende inteiramente de confiança, né? Um mercado de custódia de valores em geral, que é o que as exchanges fazem. Depende só de confiança, né? A gente fala assim, ah, a empresa registrada, a empresa é grande, tem um CNPJ e tudo mais. Mas se o cara sumir, fechar as portas amanhã e sumir com o seu dinheiro, isso tudo não vai valer nada. Você vai ter que ir atrás dele na justiça, você vai ficar anos atrás disso. O seu dinheiro vai embora, em todo caso, né? Então, eu acho que você tá ali, tá em contato com a comunidade, tá disponível para as pessoas, te passa uma credibilidade muito grande. E certamente, alguém que é um pouco mais preocupado, consciente em relação a isso, vai dar preferência a operar, tá com o seu dinheiro custodiado, com uma pessoa que é transparente, que está sempre lá, que te passa uma proximidade, uma confiança, em vez de deixar o seu dinheiro num lugar que você não faz a menor ideia de quem está por trás, não sabe o que a pessoa pensa, quais são os planos. Acho que a chance de uma pessoa dessa, na visão de quem está de fora, desaparecer um dia é muito maior do que uma pessoa que está todo dia ali, que está sempre participando da comunidade, né? O clássico caso da Coinex aí não deixa dúvidas quanto a dificuldades o quanto a gente tem que ser cuidadoso ainda em relação a isso mesmo, com o mercado amadurecendo. Vinícius Simões, da Camanem. Rodrigo, eu acredito que qualquer tipo de exposição na mídia para os clientes, tanto de exchange como da Camanem, que é processador de pagamento, eu acredito que seja saudável, porque, como outros falaram aqui em outras falas, é importante o cliente saber quem está do outro lado. Quem está operando com dinheiro, como muitos disseram aqui, suado, né? Pessoas que juntam o dinheiro muito tempo para fazer um investimento. Então, passa confiança. E eu acredito que quem não se expõe, não sei se essa é a palavra, mas quem não se expõe acaba ela se prejudicando. A comunidade quer saber quem é. Quer ver quem está do projeto, quer ter a oportunidade de talvez conversar com a pessoa. Eu estou exposto no Facebook aí, qualquer grupo de cripto, qualquer um pode me encontrar e se me mandar mensagem eu respondo perfeitamente, estou em grupos de WhatsApp. Eu acho que é saudável para a gente que tem o controle de um projeto, de uma empresa, conversar com o cliente a qualquer momento. E também uma conversa saudável aqui, a gente está conhecendo vocês e estou gostando do papo, são pessoas inteligentes e eu acabo que a gente se expõe, mas aprende muito. Eu acho muito importante, eu acho que quem rejeita um convite desse está perdendo uma oportunidade de mostrar quem é, de mostrar a que veio. E eu acredito que essa é a minha opinião sobre esse assunto. Albi Azevedo, da CoinDex. Eu já acho que nós estamos vivendo um momento de evangelização, né? Eu acho que as pessoas estão começando a entrar em contato com o mundo digital, com a moeda digital, com a cripto, e é o momento que elas encontram primeiro com a Bitcoin e para depois descobrir o mundo. E eu acho que as pessoas que estão por trás das empresas estão levando esse novo momento do dinheiro no mundo, elas deveriam, sim,
aparecer, até mesmo pela responsabilidade de dizer e explicar para as pessoas o que está acontecendo. Recentemente, todos nós vivemos aquele boom da Bitcoin e eu conseguia ver, às vezes, um porteiro do prédio perguntar como é que eu faço para comprar Bitcoin, e outro gastando uma fortuna, outro investindo todo o dinheiro, porque alguém falou, até manicure estava falando que a cabeleireira comprou, que o marido comprou. E eu acho que todos nós temos uma responsabilidade muito grande. Eu acho que junto com essa, o que eu chamo de bank disruption, né, que é o momento em que vai haver uma disrupção mundial, os bancos não vão acabar, mas as coisas vão mudar muito, né, os modelos de negócio vão mudar muito. Eu acho que as pessoas que estão à frente disso, se você se propõe a abrir uma empresa, você também tem que se propor a ensinar as pessoas, e nada melhor que a tua imagem. Né? Você vê vários, diversos exemplos disso na mídia. Né? Você vê um monstro como o Silvio Santos, que explica cada um dos seus programas, que explica cada uma das suas aventuras televisivas e faz com que as pessoas se aproximem dele e o amem. Eu acho que não só o CEO, mas como toda a empresa, todas as pessoas que estão por trás da empresa, você vê, por exemplo, o Nubank. Ninguém fala do CEO do Nubank, mas todo mundo sabe que o Nubank mandou cartinha para não sei quem, mandou convite para não sei quem, que resolveu problemas de uma maneira disruptiva. Então, eu acredito que é uma responsabilidade que nós temos, ao invés de nos escondermos por trás de a ideia de que só eu não quero aparecer, tenho medo ou o que for. Eu acho que isso tem que ser muito bem pensado quando você se expõe no mercado novo, com uma nova tecnologia, e um momento em que você está tocando no dinheiro das pessoas. Essa é a minha opinião. Muito bacana, pessoal. Vamos falar de um assunto delicado aqui também, que muita gente não sabe, né? Mas assim, as criptomoedas, elas são rastreáveis até certo ponto, e já teve vários hacks de várias exchanges, onde outras exchanges hoje já estão implementando o sistema para detectar se certa criptomoeda saiu daquela exchange que foi hackeada, roubada, saqueada e algo do tipo. Ou seja, já existe exchange que recebeu ali uma criptomoeda que tinha uma procedência que era de um hack de outra exchange e essa exchange acabou bloqueando essa criptomoeda. E isso pode estar acontecendo com P2P também. Um P2P pode receber hoje uma criptomoeda que veio de um hack de uma exchange e passá-la para frente até a hora que alguém deposita em tal exchange e ela pode ser detectada e ficar trancada. Qual é o quesito de segurança que você, no seu ponto de vista, que como exchange, como P2P ou OTC, que vocês têm implementado para evitar isso, para saber de onde realmente vem aquela criptomoeda? Vamos começar com o Diego Nunes, a OTC Market Maker, que também é P2P. Cara, isso é um tópico bem controverso, né? Assim, por um lado, eu entendo a necessidade de segurança, as pessoas se preocuparem com isso, acho super interessante. Por outro lado, a gente deveria lutar para garantir a fungibilidade das criptomoedas. A gente deveria tentar fazer com que as criptomoedas fossem indistinguíveis uma da outra, né? Um Bitcoin não pode ser diferente de qualquer outro Bitcoin. Então, assim, esse tipo de investigação, a gente dá um poder muito grande, a gente acaba enviesando um pouco o balanceamento de poder da comunidade como um todo. A gente tira um pouco de poder dos usuários, dos desenvolvedores e tudo mais, e dá um pouco mais de poder para as exchanges. Então, assim, eu entendo a necessidade e esse rastreio até um certo ponto para investigar, eu acho que é válido. Mas a gente tem que tomar muito cuidado com o quanto disso a gente vai aceitar, que a gente não sabe até onde isso vai, né? Assim, em que momento essa criptomoeda passou a ser limpa, entre aspas? Esse cara usou ela em um lugar e ela foi enviada para outra pessoa e depois foi usada lá. Talvez essa pessoa que efetivamente mandou para uma exchange já não tenha nenhum conhecimento do histórico daquilo, né? Você fica olhando o histórico das suas transactions, sabe? Ninguém acompanha os TXIDs, por qual carteira ela passou e tudo mais. Então, a gente, eventualmente, se a gente não tomar cuidado, a gente vai acabar indo para um dos dois cenários, né? Um cenário meio de policiamento das criptomoedas, o que eu não acho que é o ideal. Para o outro lado, a gente vai acabar enviesando para um mundo de anonimato muito mais forte, para Tumblr, Mixer, tentar anonimizar as moedas cada vez mais, ter tecnologia embutida nas moedas, né? Tem falado já
sobre anonimizar mais o Bitcoin, inclusive com tecnologia baseada da Monero. O Green, que está super famosinho, ele implementa o Mimblewimble, que é um protocolo que também é anônimo. Então, a gente tem tido um movimento para o lado do anonimato, justamente para preservar as características originais que fizeram as criptomoedas serem relevantes. Então, eu entendo a vontade das pessoas, ninguém quer que um cara que deu golpe se dê bem, mas eu acho que é um poder que a gente precisa pensar muito bem para quem a gente quer dar ele, e até onde isso é válido ou não dentro desse cenário, né? A gente tem que pensar bem nas consequências de talvez validar essa ideia. Ótima resposta. Albi Azevedo, da CoinDext. Bom, a gente está falando de nota que saiu da caixa eletrônica pintada de laranja. Quer dizer, então são aquelas notas que o cara arrombou uma caixa eletrônica, tem notas pintadas de laranja, naturalmente ele não vai conseguir distribuir essas notas. No mundo cripto, eu concordo com o nosso amigo completamente, eu acho, inclusive estudei bastante o Monero, eu acredito que a gente tem que trazer anonimato para as moedas, a gente tem que entender que quem regula isso, quem diz que aquela moeda é ou não é, você pesquisou o TXID, aí você diz não, mas quem pode garantir que uma outra exchange não vai comprar? E no mundo P2P, mais ainda, por exemplo, a plataforma Escrow que a gente está desenvolvendo, que faz com que uma ponta e a outra se comunique e que segue toda aquela característica do Satoshi, que a gente quer fazer com que as coisas sejam dinâmicas, sejam rápidas, que a carteira não fique, porque as pessoas estão acostumadas a usar exchange como carteira. Pensa que é banco, que o dinheiro tem que ficar guardado lá, e aí um hacker vai e acaba com a brincadeira, e a gente tem esses problemas todos que a gente tem vivido, e que suja todo o nosso métier de trabalho, todo o nosso trabalho. Então, eu acho que a gente tem que tomar muito cuidado com isso. É uma questão que eu ainda... eu acho que todos nós temos que pensar ainda, sabe? Mas eu concordo no anonimato, e concordo que na segurança do dinheiro. Dinheiro pintado ninguém compra, né? Dinheiro pintado ninguém usa. Mas como isso se traduz no nosso mundo de criptomoeda? Tem que ser muito estudado ainda, muito pensado. Eu não teria, como é que se diz, uma resposta técnica à altura para dar como definitiva nesse momento. Ótimo exemplo, usando caixa eletrônico, dinheiro pintado mesmo. Excelente. Vinícius Simões, da Kamani. Bom, Rodrigo, eu acredito que essa situação é uma situação bem complexa, porque, como disseram os meus colegas, você deixar que um golpista se dê bem em cima de uma situação é uma coisa que ninguém que é honesto deseja. Então, eu acredito que cada exchange, cada processador vai tratar isso de uma forma. Se eu não aceito na Kamani, se outro aceitar, bem, ele que viva com a consciência dele, entendeu? Eu acho que cada empresa tem a sua vontade, a sua forma de lidar com a situação. E eu respeito quem lida na forma de bloqueio, e eu respeito também quem aceita. Sinceramente, isso eu não tenho uma opinião muito bem formada, não. Eu acredito que cada plataforma vai lidar de uma forma com isso. Eu acredito que no final das contas, o hacker, o ladrão, vai acabar conseguindo liquidar. Alguém vai liquidar para ele. Tem muita coisa a gente aprender com isso também e conversar, porque isso pode ser um problema muito sério no futuro e no futuro muito breve também. Anderson Vieira, da Stratum CoinBR. Olha, Rodrigo, eu acho que é um assunto bem delicado, porque primeiro eu gostaria de ver essas exchanges terem uma situação mais concreta, primeiro na parte de segurança delas. Né? Eu acho que sempre que a gente vê um problema de hack, um problema de criptomoeda sendo roubada, a primeira coisa que me vem na cabeça, talvez pelas outras, é será que isso foi real? Entendeu? Será que foi um hack mesmo? Poxa, já há tanto tempo aqui que nós estamos utilizando criptomoeda,
sério que um problema de HTML, um blog terceiro que estava linkado dentro da página foi esse? Coisa? Acontece, entendeu? Mas primeiro eu gostaria de ver, antes da gente ter um rastreio das criptos, pintar aquele checks ID de laranja, ou seja lá o que for, eu gostaria de ver o movimento das exchanges preocupadas com a segurança. Né? Dizendo, olha, aqui estão meus padrões de segurança, aqui estão meus certificados de segurança, aqui estão minhas auditorias de segurança, tudo o que pudesse me deixar tranquilo para poder transacionar minhas criptos por ali. Aí, sim, tudo isso pode ser tomado de cuidado e pode acontecer internamente, enfim, alguma coisa que pode fazer com que aquela cripto seja roubada, ok? Gostaria que tivesse ali alguma forma de rastrear e não liquidar aquilo? Acho que sim, do ponto de vista eu, Anderson, aqui, que não quero que um golpista se dê bem, né? Mas do ponto de vista de privacidade, né? De todas as pessoas que entraram em criptomoeda por causa da privacidade, por causa do anonimato, que é a primeira bandeira levantada pelas criptos, assim, se não for a primeira, é uma das maiores. Será que está contente? Será que não vai haver uma migração de pessoas de utilizando aquela criptomoeda para ir para outra que tem certeza que, não, que a privacidade vai ser garantida? Entendeu? Pode ser até um nicho de mercado, né? Falar, olha, desculpa, acho legal, mas eu criei aqui uma criptomoeda que, independente do que acontecer, ela vai ser liquidada, entendeu? Pode colocar um flag ali de hack, não, mas ela vai ser e a pessoa vai ser resguardada. É ruim? Sim. Né, do ponto de vista de você olhar ali, de ver uma pessoa ou um grupo de pessoas ganhando dinheiro de uma forma injusta, né? Mas eu acho que tem que ser bem delicado ali. Acho que o Diego, o Albi falaram, a quem nós vamos dar o poder para isso, né? De dizer aquele dinheiro, aquela criptomoeda foi roubada, né? Qual que é o atestado de que aquilo é real, né? De que foi realmente, né? E se foi realmente um hack que foi sofrido, né? Quais foram as medidas tomadas depois ou antes para que aquilo não acontecesse? Eu acho que a gente tem que se preocupar ainda um ponto atrás, que é exchange, né? Vocês são visados, vocês já sabem, o que, quais as precauções tomar, né? Tomem, né? Ah, mas não é uma exchange pequena, mas, cara, é o mercado, né? Para entrar nesse mercado vai ter que ser seguro. Se para seguro você vai ter que fazer um investimento maior, para segurança vai ter que fazer um investimento maior, é o jogo, né? E depois, por causa de um hack no seu, todo o resto da comunidade é exposta, ou enfim, gera uma insegurança de saber ali se eu vou poder ter minha privacidade ou não. Então, eu acho que ainda é um assunto para se discutir ainda. Eu tenho muito medo de onde ele pode levar, né? Se não for averiguado primeiro a segurança das exchanges. Bacana. Anderson Vieira. Oh, desculpa, Guilherme Piccoli, do Acesso Bitcoin. Eu assino embaixo no que o Diego e o Anderson falaram. Eu acho que, para começo de conversa, realmente, ninguém quer ver malandro se dar bem. Porém, acho que a gente começar a abrir a gente vai começar a arrumar problemas, a gente começa a abrir portas para outros tipos de problema quando a gente começa a abrir e dar a mão. A gente vai dar a mão, vai querer o braço, vai querer o corpo inteiro. Quando é que tu entende que aquela Bitcoin ela tá manchada de fato? A gente vai começar a botar um monte de pergunta na mesa para resolver um problema que originalmente é, infelizmente, o core do mercado que a gente está. Ele é um problema, sim, é um problema. Bitcoin, ela, infelizmente, ela traz esse problema consigo. E eu acho que está, como o Anderson falou, acho que são ótimas palavras, a solução disso está um passo atrás e tentar todas as empresas que trabalham com Bitcoin entender que isso é um problema de fato, e em vez de tentar reverter ele, tentar trabalhar para ele não acontecer. Acho que ninguém tem solução para isso hoje, mas para mim o caminho é passos atrás disso aconteceu. Se isso aconteceu, minha posição, infelizmente, é paciência.
é um mercado, a tecnologia é muito nova, as empresas que estão trabalhando com isso são muito novas, infelizmente hoje é um problema, e para mim o caminho é vamos começar a se blindar o máximo possível para não chegar na hora de pensar se tem que reverter esse problema ou não. Vamos tentar se blindar o máximo possível para não deixar ele acontecer. Muito legal. Inclusive, pessoal, se você já passou por alguma situação como essa, ou com o P2P, ou como Exchange, deixa seu comentário aí embaixo, ou deixe uma pergunta que o pessoal também que está participando do debate vai estar verificando as perguntas e as respostas e deixar os comentários aqui nesse debate. Vamos falar um pouquinho, então, agora do negócio de Exchange, de P2P, de OTC no Brasil, que é um negócio hoje legítimo, né, com CNPJ gerando emprego. Porém, como esses empreendedores, essas microempresas, ou já se tornaram startups e são empresas hoje movimentando milhões, estão lidando com a Receita Federal e com os impostos? Vamos começar com a Vinícius Simões da Camarim. Rodrigo, nós tivemos orientação da nossa contabilidade. Nós não achamos uma forma dentro da Camoney, porque nós prestamos um serviço, só que não, esse serviço não é regulamentado, não existe KNAI para isso, não existe dentro da Receita Federal uma forma de você declarar isso abertamente. Então, o que nós fazemos é como um P2P, nós pagamos imposto sobre o ganho, né? No caso da Camoney, nós pagamos 25% de todo o lucro que a empresa retém. E a forma que a gente conseguiu lidar com isso nesse momento. Estamos de olhos abertos aí a futuras regulamentações. Acreditamos que isso vai vir pesado agora em 2019-2020. Recebemos orientação de exchanges parceiras para a gente mudar nossa forma de lidar com isso, mas nós preferimos trabalhar de acordo com a nossa contabilidade e o nosso jurídico. Pois é, como a gente ainda não começou a operar, né, a gente está ainda tentando entender as regulamentações, porque a gente sabe que as coisas vão mudar. Nesse momento, a gente vive um cenário legal que pode se transformar num cenário completamente diferente no dia do lançamento da nossa plataforma. A gente sabe que a gente trabalha com dois pontos, né? Com a pessoa que tem a cripto, a pessoa que tem a Fiat e essa troca. E a gente tem no nosso modelo, a gente vai ter ali a nossa taxa na parte da cripto. Então, existe um estudo que ainda vai ter que ser feito para entender de que maneira a gente vai se enquadrar de um lado ou de outro, mas, a princípio, como toda taxa vai ser em cripto, a gente ainda não consegue mensurar o que vai acontecer daqui a um mês, dois meses, três meses, quando efetivamente a gente colocar no ar. Então, o que a gente faz nesse momento do desenvolvimento, analisar tudo o que está acontecendo no mercado, o que todos os P2P estão fazendo, e tentando entender que a gente vai entrar no mercado da maneira mais clean possível para fazer com que... porque você entende, essa questão do P2P ela vai ser muito rápida com a ferramenta. Então, você vai ter um book, você vai ter pessoas de um lado e de outro, e em 20 minutos tudo está resolvido. Então, a gente vai ter que tomar muito cuidado e entender, só que nós não estamos custodiando nada. Então, é algo que a gente ainda tem que responder para você um pouquinho mais à frente. Bacana, as exchanges descentralizadas vão estar mudando muita coisa mesmo na situação real. A Guilherme Piccoli, acesso Bitcoin. Opa. Cara, em relação aos P2P, eu realmente não sei. Eu até fico curioso, gostaria de saber. Eu já vi bastante gente transacionando realmente bastante dinheiro. Gostaria de entender como é que isso funciona por trás dos negócios. Em relação a exchange, acesso, na verdade é
é até um pouco simples, a gente ainda está se entendendo, na verdade, a gente está operando há um mês apenas, já mudou bastante coisa, todas as previsões de como a gente achava que as coisas iriam já mudaram bastante em tão pouco tempo, e acho que todo mundo que está nesse mercado agora concordo, acho que foi o Anderson que disse, que agora 2019, 2020 as coisas vão mudar, e vão mudar bem, de forma bem agressiva. Acho que todo mundo tem que ficar de olho nisso. Em relação aos P2Ps, eu não sei e gostaria de saber. Estou de ouvidos abertos para tentar aprender um pouco. Anderson Vieira, a Stratum CoinBR. Bom, Rodrigo, assim, a Stratum está desde 2013, 2014 no mercado, e a gente passou por todas as mudanças ou sinais de fumaça de mudanças que podia acontecer em regulamentação, mas desde o começo a gente prima por sempre estar dentro, em comum acordo com todas as regras e normas, e seja elas quais forem, que o Brasil hoje impõe para que você tenha uma empresa como a nossa, né? Todos os impostos são recolhidos, todas as formas são feitas, inclusive por conta disso a gente ainda tem a conta do Itaú que foi discutida juridicamente, mas tanto que estávamos certos que a conta está aberta, né? Outros bancos ainda não se manifestaram em relação a isso, nós temos contas fechadas em outros bancos, mas a maioria nós temos a conta aberta justamente porque a gente consegue provar que a gente não está fazendo absolutamente nada de errado, todas as transações, todas as formas, os impostos referentes aos funcionários são recolhidos, a gente não teve desde 2013 para cá nenhum processo trabalhista, entendeu? Por conta de que a gente trabalha de forma correta em relação a isso. A premissa do Rossello e da Charis nós vamos trabalhar dentro de todas a linha que o Brasil permite que a gente trabalhe, né? Mediante a isso, a gente consegue até oferecer produtos, por exemplo, a gente estava aqui falando de peer-to-peer, por exemplo, tem aquele peer-to-peer carente de um banco que foi abandonado pelo banco dele, a gente consegue fornecer até mesmo produto para ele, né? Hoje a gente tem a intermediação, e eu acho que isso pode até virar um nicho de mercado, um mercado a ser explorado, né? De quem pode auxiliar e dar toda a orientação para como você vai ter uma empresa, como você vai ser um peer-to-peer no Brasil, né? A gente tem essa expertise, a gente tem o caminho das pedras, mas passa muito de você ter que andar. A gente não concorda com todas as regulamentações, com todos os impostos, com todas a burocracia que a gente tem que ter, mas a gente segue, né? E a gente traz para que seja conversado diversas vezes, tanto no nosso meetup, no nosso summit, tem pessoas convidadas, especialistas nisso, na legislação, no direito, ou até mesmo da própria Receita, e aonde é discutido, algumas pessoas já até presenciaram a discussão do nosso CEO com pessoas que estão ali da Receita, de outros, ou de bancos, uma discussão às vezes até meio ríspida, dizendo, olha, não é assim, não é dessa forma, mas nós vamos atender, mas nós vamos de alguma forma ir lá e levantar nossa bandeira, falar, olha, se precisar ir a Brasília, falar, cara, isso está errado, muita gente confunde que a gente gosta da regulamentação, e até quer que o Bitcoin seja regulamentado. Olha, o Bitcoin não, a gente quer que tenha uma regra transparente e clara para quem trabalha aqui, né? Para quem quer viver da exchange, da OTC que tem aqui, queremos regras claras, o que eu tenho que recolher, o que eu tenho que fazer, e o que eu tenho que prover para que um banco, por exemplo, ou qualquer outra instituição não feche as portas para mim, né? É isso que a gente briga, é isso que a gente luta. Então, nós estamos ali. Hoje a gente consegue dizer que talvez a gente esteja no caminho certo, mas nós vamos brigar para que, se o caminho for o errado, que a gente traga para melhorar o ecossistema e a comunidade de criptomoedas. Diego Nunes, da Global Money Trading. Cara, do ponto de vista aí, o Guilherme falou que é curioso em relação
Primeiro, respondendo pelos peer-to-peer, a gente tem basicamente dois entendimentos, duas abordagens. Uma era a pessoa que trabalha como profissional liberal, e aí ela recolhe como ganho de capital. É legal, apesar da legislação falar que qualquer atividade empresarial deveria abrir um CNPJ, não existe nenhuma sanção prevista, e, sei lá, um médico, um advogado, são pessoas que têm atividade empresarial sem um CNPJ, apesar de serem registrados em outros órgãos. Então é legal você operar como pessoa física também, e aí você, nesse caso, você vai pagar o seu ganho de capital, você está comprando e vendendo seus próprios, né? Você paga por isso. Mas hoje em dia existem muitos peer-to-peers que, até por questões bancárias mesmo, preferem abrir um CNPJ e aí operar com o KNAI de intermediação de ativos. E aí eu acho que fica até um pouco engraçado falar isso, né? Porque quando você abre, fica mais confuso a sua taxação, porque aí você paga sobre o seu lucro, mas o seu lucro é um pouco subjetivo, porque assim, aí vira assim, qual Bitcoin eu vendi, quanto eu lucro, né? Digamos que eu tenha, sei lá, eu tenho 10 Bitcoins, e aí eu fiz uma venda agora, eu tô vendendo aquele Bitcoin que eu comprei lá atrás, ou eu tô vendendo um pouquinho de cada meu Bitcoin, eu vou usar o valor médio ponderado, eu entro numa complicação que a gente não tem clareza legal em relação a isso. A gente da Global, a gente opera com música até hoje, pegou tudo certinho, sempre fizemos questão de, a gente já consultou menos 5 contadores diferentes em estados diferentes, consultamos vários especialistas e tudo mais. A gente hoje em dia se considera mais ou menos especialista assim, nessa tributária em relação à criptomoeda, de tanto que a gente pesquisou a respeito disso. A gente paga todos os nossos impostos desde o começo. A gente já teve também processo contra banco, a gente ganhou, inclusive a gente sempre apresenta os nossos recolhimentos lá, que a gente recolhe mensalmente e tudo mais, para mostrar que a gente exerce uma atividade correta. Mas como todo mundo está falando, realmente a partir de agora, a gente entrar agora em 1º de janeiro, mas a Receita não publicou o que deveria publicar, felizmente. É porque parece que eles não sabem o que deveriam publicar, é uma confusão assim, mas a última consulta pública deles foi pavorosa, uma coisa assim, super complexa, que vai dificultar muito, vai aumentar muito os custos de todo mundo no mercado. A gente vai ter que ver direito como é que vai ficar isso, ainda está tudo um pouco instável, então a gente vai ter que ver o que vai à frente. Até hoje, a empresa boa, se você quer fazer certas, você tem sim como enquadrar em uma questão ou outra questão. Você consegue recolher seus impostos e tá dentro da lei. Daqui que a gente vê que realmente é uma, cada 6 meses vem uma surpresa, né? Uma possível surpresa que se concretiza ou não. Vamos ver quais são as próximas agora. Hoje em dia ainda dá para se manter legal o mercado. É isso, legal. Debate, é isso aí, pessoal. Debate número 4 aqui, debate descentralizado no canal Dash Dinheiro Digital. Se você tem alguma dúvida, pergunta ou sugestão, deixa nos comentários. Eu vou responder pessoalmente, inclusive o pessoal também que está nesse debate vai estar dando uma olhada e vai estar deixando as respostas abaixo para todos. Compartilhem esse vídeo, né? Já estamos chegando aqui a quase 50 minutos. Mais uma vez hoje, queria agradecer ao pessoal da Stratum Coin BR pelo apoio e pela iniciativa desse debate. Que tivemos presente aqui o Albi Azevedo, fundador da CoinDex, a Vinícius Simões, fundador da Kamani, processadora de pagamentos, Diego Nune, da Global Money Trading, OTC e Market Making, Anderson Vieira, ele que é gerente de produtos da Stratum Coin BR, Guilherme Piccoli, CEO do Acesso Bitcoin. Mais uma vez, pessoal, muito obrigado. Programa mais do que inteligente aqui, com ótimas opiniões e respostas dos profissionais que estão criando o maior ecossistema de criptomoedas do Brasil. Mais uma vez, muito obrigado e até a próxima. Se inscreva no canal e deixe também o seu like. Estamos presentes no Twitter, Facebook e Instagram. Dash, Dinheiro Digital.